E aí, meus amigos, bom dia, tudo jóia aí com vocês? Hoje a gente vai fazer aqui uma jogatina aqui de boa, tá? Eu vou jogar mais ou menos uma ficha de cada jogo, até perder, entendeu? Enquanto isso, a gente vai trocando uma ideia aí, vamos conhecendo alguns jogos novos aqui do fliperama, né, do Neo Geo. Relembrando alguns, né, pra galera que já conhece. Então, bom dia aí, um salve aí pra vocês que estão chegando, o Roberto Cadete, Rai Nascimento, Eduardo Sega, Iago Santos, 123 Games HD, Bruno Cordeiro, Kevin Borges, Tio X4, Charlie, e é isso aí, vamos lá. Ô Thiago, Deus abençoe, cara, obrigado aí pelo superchat, hein? Obrigado mesmo, Thiago. Então, ó, vamos lá, gente. Eu preferi começar hoje com The King 94. Essa The King aqui foi a primeira The King of Fighter que eu joguei, cara, na vida. Bom dia, Rob, Hugo Quintal, beleza? Eu lembro que quando a gente jogou esse aqui, ó, eu estudava longe pra caramba de casa, né? Aí eu tinha achado uma caneta, cara, na escola. Isso aí era na quarta série. Eu tinha achado uma caneta, aí o menino foi e comprou de mim essa caneta por 25 centavos. Aí o mesmo menino foi e falou, ah, vamos jogar fliperama. Lá no lugar onde a gente pegava, onde era o ponto de ônibus, né? A gente jogou fliperama lá, né? Que foi a The King 94, perdemos pro primeiro trio, cara. Foi o dinheiro mais rápido que eu vi sair da minha mão, assim, ó. Eu nem me diverti, mano. O moleque é fogo, né, cara? Engraçado. Bom, e eu lembro que a gente jogou com esse trio, tá? O trio do México, que é o trio do Art of Fighting, né? E perdemos pro trio do Kyo, que é o trio do Japão. É meio travada a jogatina dessa KOF aqui, né? E ela pontia muito rápido. Opa! Ah, já morri. Travado é pouco. Ixi, pior que tá indo umas listras aí pra vocês, né? Aí, agora melhorou. Mas é sempre assim, né? Vocês não veem o Mortal Kombat lá do Mortal Kombat 1, que era bem travadão? É os primeiros jogos, né? Tonteou, quer ver? Filha da mãe? Ah, tirou meu especial. Filho da mãe, mano, hoje perdemos o primeiro trio. Salve, Rafa. E aí, Truta Goku. Pessoal que tá chegando, sejam todos bem-vindos, tá? É mó treta jogar aqui e olhar aí, mano. Alô, sou o Boku. Vai, pula pra frente, caramba. Olha, mano, vou perder o primeiro trio, cara.
Perdi primeiro trio. E aí, Júnior, Gabriel, beleza? Pessoal que tá chegando aí, sejam bem-vindos. Felipe. Então, beleza. Foi a primeira ficha aqui no 94, já perdi. Salve, Antonelli. Canal Marcelo. Salve, Sam. Tudo jóia aí, pessoal? Vou começar lá de cima. Lá tem muito jogo aqui, ó. Tem 108 jogos, cara. E tem uns joguinhos aqui muito bacana, muito legal mesmo. Eu vou chegar em um deles lá. Tem a KOF 2002, mas eu acho que é sacanagem, né? E aí, ô Sacana, beleza? Giuliano, tudo bem? PS1 para venda. Olha, eu tenho um, mas ele tá bem conservadão, cara. E o preço dele tá caro. Paguei caro pra caramba nele. É, quando a gente... Deixa eu jogar na roleta, então. Quando a gente pega um item bom, né? A gente paga caro, cara. Igual eu comprei aí um jogo de PS1. Eu paguei R$159 nesse jogo aí. Comprei o The King 98. É porque o 2002 ele é facinho, né? Vou ir na roleta pra ver se a máquina tem chance. Não querendo me achar, né? Mas é que a 2002 é bem facinho, ainda mais que o especial cheio, cara. Caraca, se fazer. A máquina é apelona também, de especial cheio. Deixa eu soltar um secreto nele. Ah, não deu. Bom, deixa eu colocar assim, ó, pra ver se fica melhor aí. Tá dando umas travadinhas, né? Tipo, umas coisinhas na tela. Ixi, agora lascou. Salve, André. Pessoal que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. E aí, Davi, beleza? Salve aí. Toma! Ah, não saiu. Nossa, bem na hora que eu estourei, cara. E aí, Sidney? Ah, cara, qualquer um joga melhor que eu. Eu não sou muito bom, não. Salve, Igor, beleza? Sou boa, hein? E aí, Ranieri, beleza? Caramba, tá soltando especial com maior facilidade aqui. Dar um ultra nele aqui. Tenho não, hein? Esse jogo aí de Saturno eu tenho não. Olha o secreto. Como é que chamava isso aqui no lugar que vocês moram aí, gente? Aqui chama secreto. Salve, Maurício, beleza? Marcílio, desculpa. Aqui a gente chama de secreto. Que agora todo mundo sabe, então já é descoberto, né? Não é mais nem secreto, é descoberto. Ah, então, o PS1 que tem aqui, cara, ele é bem conservadão, tá lendo tudo. Ele tá com controle original, com fonte original, cabo AV original. É o PS1, sabe, aquele Slim. Ele tá por 200. Mas também é o PS1, hein. Não vai pegar o último, quer ver? Falei. Ah,
parar de zoar. Ah, eu não fiz isso, eu dei golpe. Bom dia aí, rapaziada, que tá chegando agora. Não, não pago 20 conto não, pô. Eu pago 5 reais em cada coisa. E aí, Linkin Park, beleza? O preço é padrão, eu pago 5 conto nas coisas aqui e vendo pra galera. Inclusive, quem tiver videogame aí retrô e quiser vender por 5 conto pra mim, tô comprando, hein? E aí, Edelbrando, Flávio, Ricardo, pessoal, sejam todos bem-vindos. Ah, a galera que quiser comprar, mano, eu não consigo mandar link agora porque eu tô... Eu, na verdade, nem anunciei. Mas aí, pode me chamar nas redes sociais que fica aí na descrição dos vídeos sempre. Aí eu dou atenção lá, beleza? Eu só demoro um pouquinho porque é um monte de gente chamando, cara. Eu não consigo dar conta. Aí é normal demorar. Ah, não saiu. Ah, cara, eu esqueci ele especial agora. Ah, não saiu, mano. De novo. Saiu não, ali eu ia fazer um esqueminha da hora, hein. E aí, Romário? A meia dúzia de game. É, galera, me vende meia dúzia de game aí, 5 pontos cada. E aí, como é que tá a coleção de vocês? Tá top? Caramba, vou jogar sério, não vou perder, mano. Ai, perdi. Olha o secreto. Ah. Pulou na fogueira. Ai, caramba, o cara pulou na fogueira, mano. Ah, então, eu ia pro Nordeste sim, mas aí acabou a grana, cara, né? Acabei nem indo. PS Vita TV, não encontrei, mas eu já vi ele pessoalmente, né? Um amigo meu, ele encontrou um. Ele tava vendendo. Eita, ele vai emendar, vai emendar. Emendou. Caramba, mano, ele tá perdoando não. Não vou vacilar também não, mas filho da mãe, cara. Pegou? Nossa, ele ia matar eu. Matou. Você deu com a média de preço de um SNES FAT 2 joystick. Dependendo de como é, uns 3 pontos. PS2 na caixa, consigo não. Toma! Pegou nos dois. Ah, aqui o bonequinho fica pequeno também, ó. Olha lá, ó. Olha eu em miniatura. Saiu!
Quer ver ela vindo da vacila, ó? E aí, Lucas, Jodei, Luiz, beleza? Caramba, tá pulando não. Ô louco. Vou dar um secreto nela pra vocês verem. Ah, não saiu, mano. Ô louco. Mano, não tá saindo secreto, cara. Tentei 5 vezes e não saiu. Ó, 300 conto o PS3 aí, tá barato, hein? Já era. Encostou no canto, já era ali, meu. Ah, começou a vacilar também. E a tiro normal aqui é a maior apelação, cara. O golpe dele tira muito sangue. Ah, não deu certo. Já era. É muito forte esse golpe, muito rápido. Bom dia aí, Alisson, Iago, canal Mosh Games, Michel, galera que tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Essa T-King aqui é 2002, não é 97 nem é 98. Ah, não saiu. Agora saiu. Caramba, tá osso de focar aqui. Olha, não saiu. Ah, não saiu, cara. Pô, meu, que raiva. Apelar aqui com... Só na apelaçãozinha. Então, não dá pra diminuir o brilho, porque aqui é pelo YouTube, não tem nem essa opção. Acredita? Mas acho que ficou melhorzinho agora. Ficou, não? Bom, Luiz, se você não acredita, cara, aí é problema seu, cara. Cada um tem o livre-arbítrio aí pra acreditar ou não, né? Pra ver o quê? Mas eu procuro ser o mais transparente e honesto possível aqui, pelo menos na minha vida, na vida pessoal, vida financeira, vida do YouTube, em tudo, cara.
não tenho necessidade de mentir nem de enganar as pessoas. Acho que se eu fizer isso daí, vai ser bem pior é pra mim, cara. Imagina você ficar com fama de enganador, de pilantra, entendeu? Isso que eu não quero pra minha vida, jamais. Nem com um real e nem com um milhão de reais, cara. Não, profissão eu não trabalho, né? Eu, na verdade, eu vivo dessas coisas que eu faço, do YouTube, de vender videogame. Cara, não adianta, mano. Não adianta a gente ser pilantra nessa vida, cara. É pior é pra gente mesmo. Graças a Deus, meu pai me deu muita educação, meu. E eu não tenho coragem de fazer essas pilantragens por ninguém, não. Eu mesmo assim, ó, por exemplo, nos vídeos, cara, eu tento tomar o maior cuidado possível pra não errar o preço de alguma coisa que eu paguei, entendeu? Imagina, a galera que me vendeu depois que assistiu o vídeo e vê eu falando errado o preço lá, por exemplo, mentindo o preço de alguma coisa. Aí o cara vai falar pra todo mundo, pô, mano, não é que mentiroso? O cara comprou comigo por 50 centavos, ó, e falando aí que pagou 200 conto. Entendeu? Aí é fogo. Aí eu acho engraçado o seguinte, né, a galera falando, ah... Você paga 10, 20 conto lá no, na feira do rolo, né? E vem vender por 200. Aí teve uns carinhas que foram lá na feira do rolo. Aí vira a realidade, né? Vira a realidade como é que é lá. Se eu pago mesmo 5 conto nas coisas. 10 conto, 20 conto. Ai, caramba, deixa eu manter o foco aqui, deixa eu ver como é que é. Salve aí, Wesley, beleza? Valeu, casal nerd. Leon falando, ele trabalha do quê? Compra vários itens de mil reais. Cara, é o meu trabalho, é fazer isso aí, entendeu? É comprar os lotes e revender. Algumas coisas, quando dá, eu pego pra minha coleção, né? Agora deu certo. Cido, qual a sua opinião sobre desenvolver jogos eletrônicos? É complicado criar um jogo eletrônico? Oi, Michel, beleza? Desculpa aí, galera, que eu não tô vendo as mensagens. É que jogar e ler as mensagens é meio complicado, mas, meu, você criar uma simples calculadora já é complicado. Imagina um jogo eletrônico, meu. É bem mais complexo, é bem mais trabalhoso. Eu acredito que seja muito trabalhoso, viu, Michel? Muito mesmo. Quando você vai criar um jogo, cara, não é apenas você só criar um jogo, entendeu? Ah, vai fazer isso, isso e isso. Tem uma história envolvida, né? E tem que ter uma história legal o jogo. Porque senão a galera que vai jogar vai criticar pra caramba, vai falar, ah, que jogo bosta. Entendeu? Imagina, você tem um trabalho do caramba criando um jogo pra galera vir e jogar falando que é um jogo ruim. Ai, ai. Mas... quando eu fazia a faculdade de gestão de TI, né, a gente fazia vários programas lá, cara. E pensa, dava um trabalho do caramba, meu. Aí quando você ia ver o programa, parecia ser simples, meu, mas a programação que tinha atrás dele era muito complexa, muito, muito trabalhosa. Então imagina um jogo, meu.
onde você lida com tudo, né? Tem a parte gráfica, tem o som, tem a programação em si, né? Tem o projeto, é muita coisa. Banco de dados, é muito complicado. Acredito que fazer um jogo é bem, bem mais complexo e trabalhoso. Se vale a pena na questão financeira, eu não tenho ideia, porque eu nunca entrei nesse mercado, né? Eu não tenho ideia, mas imagino que quando um jogo bomba, tipo, igual o Free Fire, né? Aí a galera caga dinheiro, né? Porque aí você ganha com os downloads, né? Você ganha com o download do jogo, você ganha com o próprio jogo e ainda ganha com as DLC, vendendo roupinha no jogo, arminha, entendeu? É dinheiro em tudo. Eu gosto desse especial, depois ele dá risada se você ficar apertando a mão fraca. Ah, cara, eu ia dar o secreto, mas não deu certo. A Rinode. Ele não aguenta nem uma sequência, mano. Você vê aqui, ó. Mata logo no espírito. Então, já que ele não aguenta uma sequência. É, cara, eu também não. Eu penso assim também. Eu não preciso provar nada pra ninguém, né? Mas às vezes a gente precisa dar umas. A gente falar um pouco, né? Senão a galera pensa assim: ah, ele não tá se defendendo, então é verdade. Entendeu? Salve aí, Saga. Salve aí pra Cuiabá, mano. É nóis. Valeu aí a galera aí que tá acompanhando a live. Nossa, veio logo o pior trio pra mim jogar contra o Rugal, cara. Só veio o cara ruim, meu. Ah, não saiu. Ah, mano, não saiu o negócio, cara. E aí, Shibata, Billy, Bill Rock, Paulo. Pessoal, sejam todos bem-vindos aí, gente. Nossa, e não sai sangue do Rugal, mano. Ai, tomei. Filho da mãe. Ah, cara, aí é fogo, hein? O Xangão, cara. Joga MK. Ah, Mortal Kombat não tem nesse daqui. Acho que eu vou apelar pra poder salvar. Ó, ele vai voltar a magia e vir correndo. É sempre assim. Ai, caramba. Tomou. Agora eu tiro mais sangue nos meus golpes. Morri, mano. Mas tá bom, cheguei até um Rugal ainda.
Bom dia, Ragnar, Denis, Iago. Pessoal que tá chegando, sejam todos bem-vindos. Ô, André, obrigado, cara. Deus abençoe. Obrigado pelo superchat. Valeu mesmo. André Nassarella, Donkey Kong 2 Black Label para venda? Não tenho, Michel. Donkey Kong 2 eu tinha uma bem top esses dias aí, aí eu passei para frente. SNK versus Capcom. Essa daqui era um joguinho legal, cara. Mas o que eu não curto desse jogo é que ele não corre e ele não esquiva, né? Ô, Franklin, beleza? Obrigado aí, cara. Eu dizia ainda é cedo. Metal Slug, a gente vai chegar lá. E aí, Samuca, um salve pra sua mãe, Fernanda. Manda um abraço aí. Bom dia, Rony. Deixa eu ver aqui, ó. Não sei se eu escolho o Yori, vou escolher o Yori. Aí aqui do lado aqui é Street Fighter, né? E aqui do lado aqui é o pessoal da SNK. Cadê os Resident Evil? Zerei, né? Zerei o Resident Evil 1, 2, 3, 4. Falta 5 e 6 na live, né? Eita, gota! Filho da mãe, mano! Nossa, velho, arregaçou! No escape! Agora ele tomou uma bonita. Nossa, mano. Ai. Já era, perdi a ficha, hein, gente. E aí, Roger? Bom dia, Rogério. E aí, Paulo, cadê as facadas, né? Perdi, hein, gente? Perdi. Sega Saturno vale a pena. Opa, vale a pena sim. Só que ele tá carinho, né? Strikers 1945. Se eu não me engano, esse aqui é um jogo de navinha, de tiro. Como é que fala esses jogos de navinha? É shooting up? Como é que é? Levando um cacete. Mas vamos chegar no Metal Slug, hein, gente? Vou colocar uma fichona aqui. Ô, Ragnar, beleza? Então, eu não sei, ô, Ragnar, porque eu nunca tive contato, cara, com o PlayStation VR, mano. Aqui, ó, esse aqui lembra um pouquinho do Iron Fighter, mano. Ai, nossa, cara, que... ali das bombas, hein? Eita, gota! É tiro pra caramba! Você é louco, cara! Não dá nem pra olhar pro chat aí de vocês agora. Dá nem tempo de olhar pro chat agora, gente. Foi mal aí, eu vou ficar um tempinho off. Ah, que milagre, ainda não perdi uma ficha, mano. Ai, quase, velho. Que cagada. Ah, mano, morri. Thank you.
especial ali, ó. Eu chamo 5 caças, né? Aê, caramba! Mission complete! Da hora esses joguinhos, né, gente? Só que uma coisa era certa, quando eu tinha fliperama, eu não jogava esses jogos aqui porque eu achava muito apelão, muito... Era muito apelativo, cara. Eu tinha que comprar muita ficha desses jogos assim, aí eu não jogava. Nossa, mano. Eita. Ó, quando você segura o tiro, ele faz isso. Olha que bacana. Nossa, perdi. Da hora, cara. Ah, mano. Bom dia, Isaías, pessoal. Aí sejam todos bem-vindos. Ih, perdi a ficha. Vou mudar de jogo aqui. Ó. Perdi a ficha. Aí, tá vendo? Já era 50 centavos que ia pro saco já, ó. O Tekken, esse daqui a gente já jogou, né? O 97, eu acho que agora não teria como, porque é muito longo. Vamos testar outro. E aí, Isaías, Robson Zaque, beleza? Rogério Santos, Sintonia. Oxi, é o 97 também? Ah, mas esse é um 97 diferenciado, ó. Caramba. Nossa, tem dois Kyo. Deixa eu escolher esse Kyo aqui pra ver. E o Terry. Dois Kyo? Vamos ver. Ixi, agora ficou zoada aqui a imagem, né, gente? Deixa eu dar uma melhoradinha aqui. Deixa eu pôr assim, ó, pra ver como é que vai. Não, assim não dá, não. Ready, go! Ai, caramba, vai pra lá, Kyo. Vixe, galera, peraí. Peraí. Eita! Olha! Magno Quinta. Aê! Agora acho que deu pra melhorar um pouquinho. Musicão, hein? Nossa! Toma também. Ah, mas... O Horiyugi aqui não derruba, mano. Que estranho, né? Kyo. Ah, o Kyo é a mesma coisa. Nossa, mano. Metade do sangue. Ô, louco, olha o Terry, mano. Olha o Terry. Ah!
nada, ó. Olha, ele pula lá do outro lado da tela. Olha. Esse especial dele é muito louco, né? O Terry Turbinado, cara. Fala, Fabiano. Salve aí, galera. Spider Marmon, tudo bem? Rapaz, o Terry Turbinado, vocês viram? Um golpe, um pulo dele vai lá do outro lado da tela. Ó, olha. Olha. Ah, tomei. Benimaru pensou, pula aí, gazela. Tomar um... E aí, Ragnar? Outro Ragnar, beleza? Canal Revolution Games, tudo beleza? Pega! Puta! Nossa, mano! Perdi a ficha! Perdi a ficha, mano. Bom, vamos mudar de jogo, né? Caramba. Ó, esse jogo tava aqui como COG. Metal Slug 3 é o próximo, hein? E aí, Dino, beleza? Tudo jóia? Só perdendo as fichas aqui, cara. Metal Slug, hein, agora. O negócio aqui é jogar até perder a ficha, entendeu? Perdeu a ficha, mudou de jogo. Cara, Metal Slug... Gente, Metal Slug do fliperama é muito valorizada, do Neo Geo. Do Neo Geo AES também. É mó caro os Metal Slug. Nossa, mano. Agora que eu descobri onde dá bombinha aqui, ó, no negócio. Outra coisa da hora também é, antigamente, a galera tinha muito esse negócio de pontos, né? Você pode ver que todo jogo de fliperama tem a pontuação aqui em cima, aqui, ó. E aí, Zep, tudo jóia? Aqui em cima, aqui, ó, a pontuação, ó. A galera aqui, ela valorizava muito isso aqui, ó. Que era através disso que você deixava sua marca na máquina, né? Você escrevia seu nome. O Neo Geo AES, ele tem memory card pra isso. Tipo, não era pra gravar o jogo, entendeu? Era pra gravar as suas pontuações, os seus recordes. Ah, não, vou por aqui por baixo, não. Por baixo, eu não gosto de tela da água. Galera, tá chegando aí, sejam todos bem-vindos. Desculpa, só não consegui ver muito o chat aí. Senão eu vou perder pra caramba aqui, ó. Só o chikungunya agora. Toma, caramba. Cara, jogar no controle assim é muito bom, mano. É muito diferente do que você jogar no controle de... do console mesmo, né? Aí, melhorou um pouquinho a imagem agora, né, gente? Salve, Retro Games. Beleza? Só matando a dengue. Aqui, ó, no barco inimigo. Se você destruir esse barco aqui, o que vai acontecer? Vou pular pro meu aqui, ó. Pular pro Titanic.
Gostei quando fez um vídeo da revista Ultra Jovem, da hora, né, cara? Ih, cara, eu nem vi ali meu boneco cair. Nossa, a revista Ultra Jovem fez muito parte da minha infância, meu. Naquela época lá, a galera desenhava, né? Ixi, perdi a ficha, né? Então vamos trocar de jogo. Tem outro Metal Slug aqui. Ah, não, acho que não perdeu a ficha, não. Porque na mesma ficha dá pra você dar continue, né? Mas vamos pro outro. Metal Slug 6. Marco! Mission 1! Esse aqui você já começa na apelação, ó. Tem uma nuvem ali que sai eletrocutando os caras e tu já pega o camelo já. Olha, Comic Con, não sei se eu vou não, viu? Deixa eu tentar dar um foco aqui, gente. É muito ruim, mano, focar aqui. Aí fica essas listras, ó, tá vendo? Deixa eu fazer o seguinte. Aqui, ó, acho que vai melhorar assim, ó. Assim, ó, assim ficou um pouco melhor, né? Ou não? Ai, caramba. Pulei do negócio sem querer. Nossa, esses gritinhos deles que é da hora, né? Eita, vou morrer. Ah, é verdade, mano. O Metal Slug sempre tem uma sonzeira da hora de rock, né, meu? Deixa eu arrumar aqui. Ficou melhor agora, eu acho, né, gente? Sonzeira da hora de rock, né? Rock and roll, yeah. Eita, preola. Morri. Nossa, mano. O negócio fica até lento, cara, com tantas coisas na tela. Ficou até lento. Já fiquei gordo de novo. Ah, caramba. Rain shot. Deixa eu ver. O ruim é que assim não dá pra ver o que vocês estão falando, ó. Ixi, morri. Vamos trocar de jogo aqui, ó. Eu quero mostrar pra vocês, gente, um joguinho muito bom, meu. Eu vou... Daqui a pouco eu vou ter que finalizar a live, mas antes de finalizar a live, eu vou mostrar pra vocês um jogo muito legal. E aí, Kenshin, beleza? Se tem um lacre desse da internet, feito Braz, Double Dragon... Ó o gás, ó o gás! Art of Fighting. Deixa eu ver aqui. Puzzle Bubble é da hora, hein? Ó, quem conhece aí o pré-Eisler? Falou, Michel, tá cedo, pô. Ó o Bruno, e aí, Bruno? Ai, caramba, deixa eu dar um foco aqui, legal.
Liquigás, pode confiar. E aí, Wendel? Então, gente, ó, tô procurando aqui, ó, pré-Eisley. Aqui, ó. Putz, mano. Essa alavanquinha aqui tá meio ruim. Eu encontrei mais um jogo. Aqui, ó, 24. Tá ruim pra ir pra cima, mano. Deixa eu ver. Ainda bem que eu peguei o número. 24. É pré-Eisley 2. Olha que da hora. E aí, Calife, beleza? Marcelo. Ó, esse joguinho aqui é muito bom, gente. Fica só vendo, ó. Que legal. Aí agora não vai dar pra mim ler o chat aí, beleza? Não vai dar porque eu vou prestar atenção aqui, ó. Olha que top, ó. Deixa eu só ver se a imagem tá boa. Tá boa, né? Ó. Você tá aqui, ó. Aí você tem que salvar o mundo dos dinossauros, ó. Olha que bacana. Aí você tem que resgatar as pessoas também, ó. Fica vendo, ó. Esse joguinho é da hora. Olha o gráfico, que da hora. Ó, o carinha aqui, ó. Resgatei. Olha ele pendurado ali, ó. Eita, preula. Olha o meu especial. Coitado do carinha tá ali, ó, ainda pendurado, ó. Ai, caramba, morri, mano. O cara morreu comigo, ó. Ah! Deixa eu matar esses bichos. Tem que defender as pessoas agora. Ó, a ambulância, a ambulância. Olha lá. Eita, mano, vai pegar as pessoas. Olha lá, a ambulância tá cheia, mano. Agora eu tenho que ir com eles, pendurado. Ai, caramba. Da hora, cara. Ih, caramba, travou? Ah, não, morri, cara. Pô, mas é muito legal, né? E aí, Sérgio, galera que tá chegando, sejam bem-vindos, hein? Fala aí, a galera curtiu desse jogo aqui, ó. VG, beleza? Manuel. Sejam todos bem-vindos aí, galera. Jogo bom, né? Deixa eu dar continue aqui. Olha lá. E tem umas pessoas que caem do céu, mano. Eu não sei nem de onde que eles caíram, ó. Eita. Eita! Ó, muito louco, cara. Da hora esse jogo, hein? Ai, cara. Eita, tem um dinossauro na água. Parece o Lapras do Pokémon, né? Galera, sejam todos bem-vindos. Desculpa aí se eu não tô conseguindo ver direito o chat, beleza? Mas o jogo é top esse aqui, hein, cara? Eu vou ver se eu baixo ele pra computador e a gente fazer uma live de melhor qualidade dele. Ó a ambulância lá, a ambulância. Warning. Tentar matar esse miserável. Ai, caramba.
passa ali, não tinha como. Matei? Não, morri. Ficha infinita. Ah, caramba. Sabia que ia morrer ali. Ah, é muito rápido. Toma! Toma! Horyug, matei no Horyug. Ai, caramba, que da hora, hein, mano? Mercado de games? É meio complicado, hein, cara, o mercado de games. A galera é tudo revoltada com o preço, mano. Fala aí, muito louco esse jogo, né? Gráfico bom. Cadê as pessoas? Gosto de ver as pessoas. Epa! Agora tem que defender as pessoas. Olha lá. Olha a ambulância, olha o SAMU. a galera subindo, a galera. Tem que defender o povo. Ai, caramba, morri. Ah, tá lotado, ó. Tá lotado. Agora é minha vez, ó, de salvar os caras. Peguei um e peguei outro. Olha os caras pendurados, mano. Que engraçado. Caramba, sai a galera aqui do chão, ó. E os caras pendurados. Olha um ali, um aqui, ó. Ah, mano. Matei o cara, mas salvei outro. Isso aqui tinha tudo para ser um clássico de sucesso, hein, cara? Tem uns joguinhos aí que eles não tiveram seu devido valor, né, cara? Olha um cara aqui, ó. Olha o link do Zelda aqui, ó. Ih, morri. Bom, galera, é isso aí, então, hein? Eu vou finalizar a live aí e vou almoçar daqui a pouco. E aí, Fox Go, beleza? Deu o Blaga Johnny, João Pacheco, Coa Juaru, tudo jóia? Pessoal que chegou aí, eu não vi, cara, foi mal mesmo. E aí, Eduardo, sobe pra Fortaleza aí. E aí, Fanfa, tudo jóia? Mas fala aí, gente, vocês gostaram do joguinho?
joguinho é top, é engraçado pra caramba, hein? Fala pra você, tinha tudo pra ser um jogo bem conhecido, né? E tipo clássico, como o Aero Fighters e Cadillac Dinossauro, por exemplo. Porque esse joguinho aqui é bacana pra caramba. Muito bom. Deixa eu ver aqui. Tem um outro aqui, ó, que é muito da hora, cara. O Puzzle Bubble. Puzzle Bubble é bom pra... Tipo, quando você tá estressado, entendeu? Só a musiquinha dele já relaxa, já. Ó. Muito top. Deixa eu ver. Coffee. Samurai. Deixa eu ver se eu encontro ele aqui, ó. Aero Fighter Zelda Coffee SNK Postar. Vixe. Acho que eu devo ter passado por ele já e não vi. Bomberman. Puzzle Bubble. Esse aqui, ó. Puzzle Bubble é da hora, hein? E aí, Nick Park? Comprei essa máquina. Live mais tarde não vai ter, cara. E aí, Klebs, né? Tudo bem? Esse joguinho também é muito bom. Só que ele é aquele tipo de jogo desestressante, entendeu? A musiquinha dele é da hora, cara. Street Fighter Alpha 2 ou 3? Eu gosto do 2. Foi o que eu joguei na infância, né? O 3 não joguei muito, não. Olha a musiquinha, ó. Essa musiquinha é da hora, cara. Aí você tem que fazer os esqueminha aqui, ó. Vai caindo, ó. Olha lá. Joguei é muito bom, cara. E aí, Rafael Lotti, beleza? Fala, Mister, tudo beleza, mano? Sim, o jogo anterior é pré-historic. É isso. Aqui só tá como pre-Iceberg. Eu acho que ele tá. Como que fala? É resumido o jogo dele, o nome do jogo. Mas fala aí, Neo Geo tinha uns jogos muito top, né, cara? Trilogy X-Play não dá, porque a Trilogy não tem nesse cartucho, né? Aqui é o cartucho do MVS. Ô, Mister, joguei Yu-Gi-Oh! Sim, na época do Play 1 lá. Mas como não assistia o desenho, eu joguei só um pouquinho e depois parei. Ah, não, eu gosto de jogar videogame, né? Mas os retrô é da hora. Eu gosto pra caramba porque eles trazem aquelas lembranças, né? Aquelas lembranças ocultas que na hora que você começa a jogar e você fala, poxa, meu, que da hora. Esse jogo aí eu joguei em tal época da minha vida que tava acontecendo isso e aquilo. Entendeu? André, meu flipper. Top Gear não tem. É que esses daí era... Esses daí não saía pro Neo Geo, né? SNK vs Capcom tem. Nessa daqui tem. Ixi, vai matar aqui o bichinho. Mas é isso aí, galera. Obrigado aí pela presença, tá? Eu vou finalizando a live aqui. Ah, e aí, Hugo? Beleza? Hugo Suzuki. Tudo jóia? Sim, eu jogo mais os antigos. Não, o PUBG eu não abandonei, é porque eu tenho que pegar um headset pra mim. Eu tô com... Aquele headset meu lá quebrou. Aí por isso que deu uma pausa nas lives lá do outro canal. Ixi, vai morrer aqui os bichinhos. Aí a música fica mais acelerada, ó. Olha lá.
Os bichinhos estão de agonia aqui, ó, que não dá pra ver, mas eles estão levantando os braços. Vai matar, vai matar. Matou eles. Matou, matou os bichinhos. É um dinossaurinho que fica aqui, ó, bem simpáticos, ó. Deixa eu mudar aqui, ó, pra vocês verem. Aí, ó. E aí, Nani, beleza? Calma aí, eu só tô terminando só uma live aqui, já vou aí. Tá bom. Beleza. Tudo jóia. Esse jogo aqui se chama Puzzle Bubble. É, o Metal Slug a gente já jogou já também. Aí ficou o dinossaurinho, mas eu mudei aqui de jogo. Deixa eu ver aqui. Oh, não, Mortal Kombat não tem. Aí, ó, os joguinhos que tem, ó. Ó. A Leona tá lá em cima, lá. A bichinha tá inteligente, viu? Samurai 4. Double Dragon. É mesmo, cadê o Double Dragon, hein? Ó, quando eu fiz o vídeo desse fliperama aqui, aí o pessoal falando, ô, qual que era aquele jogo lá que o Alex tava jogando? Ele colocou o Double Dragon. Se não tiver Metal Slug, é injogável. Esse Mister é fã do Metal Slug. Ó o Metal Slug aí, Mister. Tem Metal Slug, cara. Não pode faltar o Metal Slug na SNK, né? Tem um monte, ó. Tem o 2 também, tem o 6. Ninja Comando. Tem um outro joguinho aqui que é bom pra caramba, cara. Quer ver, ó? É o 8-Man. Quem conhece aí 8-Man? SNK vs Capcom. Acho que ele tá aqui embaixo, ó. Aqui, ó. 8-Man, ó. É o 85. Joguinho bom, viu, cara? Quantos jogos tem no cartucho? Joga 97. 97 eu joguei já, é que eu já tô finalizando a live. Esse cartucho aqui tem 108 jogos. Ó, esse 8-Man aqui é briguinha de rua, cara. É da hora. Aí tem ali, ó, como você joga ele. É que agora eu tô com a mão só, aí vai ser difícil jogar com a mão só. Vou ter que jogar assim, ó. Aí, ó. Ele tem uns poder aqui, ó. Esse joguinho aqui é bom, ó. Ele tem um poderzinho aqui, ó. Fica invisível, não sei como. Na verdade ele não fica invisível, é que ele brilha aqui, aí no celular parece que ele fica invisível um tempinho. Esse joguinho é bom também, ó, 8-Man. Deixa eu mudar aqui e colocar lá no esqueminha lá, vocês pediram, né, o Double Dragon. Eu acho que não, viu, Marcelo? Acho que não funciona não, cara. Opa, e aí surfista, cachaceiro bêbado, beleza? Panic Bomber, Mark Wolf, Garou, né? Deixa eu colocar lá no começo. Deixa eu ver. Não tô encontrando. Striker. Ô Felipe, cara, é um canal de jogos, cara, mas eu trago muita coisa retrô aqui. Não, minha namorada não embaça, não. É muita gente boa. Ela me apoia pra caramba. Ela fica feliz enquanto eu pego alguma coisa também. E aí, Clebinho? Aqui, ó. É Double Dragon, né? Esse aqui, ó.
Eu gosto de jogar com a Rebeca, aquela que fala Rompiquim! Bicha pelona do caramba. Deixa eu mudar aqui. Deixa eu mudar aqui pra vocês verem assim. Olha aí, ó, a Rebeca aí, ó, já gritando. Rompiquim! É o Mister. Se conheceram na BGS, hein? Cadê ela? Ah, não, Mariana não, é Rebeca, cara. Aqui. Ah, é difícil, cara. É difícil fazer manutenção em qualquer coisa. É só apelo, cara, nesse jogo aqui. Quando manjo jogar mesmo, é só magia. Hit you, Jack! Horyuga de fogo aqui é Hit you, Jack. Tonteou? Filho da mãe, mano. Ah, morri ainda, cara. Esse é mais moço. Esse daqui é Double Dragon. Hit you, Jack. Toma! Ah, tem o filme também, né? Bicha pelona da Preula. E aí, Flávio, tudo bem? Pão de queijo, pão de queijo. Rebecca versus Eddie. E aí, João? Olha o pão de queijo. Pão de queijo e coca gelada. Ela falando coca gelada. Ai. Ah, matei, mano. Joguei o cara longe, hein? Esse aqui era um daqueles jogos que a galera jogava quando Street Fighter e The King of Fighters tava cheio de gente, né, mano? Eram os jogos secundários lá, né? Esse aqui a galera que não jogava muito, não. Novo, não deu pra me pegar o especial. Né? Olha o especial, olha o especial. Ah, não deu. Filha da mãe, matou eu. Shinobi não tem nesse. E tu já. Ha!
passa, mano. Goteou. Toma, especialzão. Toma, especial. Ah. Aê. Rebeca. Esse aqui a gente luta em cima do avião. Olha que bacana. Só cuidado pra não acertar o piloto, viu? A mão. Eita! Nossa, tonteou! Esse especial ele pega mais, mano. Toma, o Shoryuken de fogo. E aí, Thiago, beleza? Não, o Resident Evil 2 Remake ainda não joguei, cara. O ovo... Não, o ovo ainda não peguei também das americanas. Ó. Vou esperar baixar um pouco, né? Logo no começo é R$65. Aí depois ele abaixa pra uns 30 e pouco, né? 39. Ganhei ainda, que bom. Então, esse jogo aqui é o Double Dragon. Double Dragon. Pensou que era o The King? Rebecca versus Jimmy. Avião agrícola. Então, eita, bicho ignorante. Já chegou na voadora. Esse aqui é um dos principais, né? O Jimmy. Eu acho que é o Jimmy e o Billy. São os irmãos lá, sei lá. Eita! Toma. Nossa, tirou meu especial, cara. Poxa, mano. Nesse aqui eu vou perder, hein, gente. Puxa já. Filha da mãe, mano. Vou ter que apelar. Tem que apelar, tem que apelar. Filho da mãe, me pegou no pulo, mano. Caramba, cara. Tentei apelar no pão de queijo, mas não deu. Vou jogar mais uma aí. Tô com fome. Hoping can! Good time!
mídia. Eita! Filha da mãe, cara. Pegou tonto ainda. Não perdoa não, os cara. Toma, pula não, rapaz. Pula não, que é coca gelada. Toma. Coca gelada. Coca gelada. Coca gelada de novo. Eita, o bicho ficou quicando no alto. Toma. Toma, um especialzinho. É, rapaziada, esses joguinhos aqui era só na apelação mesmo, hein? Olha, cara, deixou tonto, não pode pular em cima desse cara não. Eita, ele tá brilhando. Ele tá com raiva, hein? Toma. Fica só daqui de cima aqui, ó. Só de boinha na apelaçãozinha do pão de queijo. Toma! Três dislikes. É, foi da apelação, né? Quando tem apelação, tem dislikes. Essa bicha é meio ignorante, né? Já chega tirando o barato da galera com a voadora, né? Eita! Caramba, mano, que da hora! Nossa, ela pulou meu especial. Eita! Que piaba, hein? Que piaba, cara. Tô com fome aqui, terminando a live. Oi, pai. Já vou almoçar já, tá? Já vou lá pra almoçar. Caramba, mano, ela pula especial. É, galera, dessa aqui eu acho que eu vou perder, hein? Olha, mano. Ela se lembra do especial muito fácil. Já era, galera, já era. Agora eu vou finalizar pra mim poder almoçar. Você não pode ligar assim, coisa assim, do lado assim, tem que ser no meio. E aí, Anny? E aí, Vinícius? Você tá fazendo uma live, hein? Tô. Mas eu já tava já no final, já. A galera me viu perder agora. Eu já tava pra subir pra almoçar. Galera, eu vou finalizando aqui. Fica com Deus aí, beleza? Vou lá comer. Bora almoçar? Bom almoço pra todo mundo aí. Ah, e o pavê, eu não esqueci do pavê não, viu? O pavê lá que tem que fazer. Nem o pavê e nem a vitamina gamer. Tem duas coisas que eu tô devendo pro...